reforça a equibandade, então pontinha dos pés para dentro, joelho para fora, empurra e segue. Estende as duas pernas, uma mão em cada pé, desce a cabeça. Voltou, cruza a perna e desce. Os dois joelhos estendidos. Agora, une as duas pernas juntinhas, não pode dobrar o joelho, desce. Volta devagarinho, senta no chão, afasta. Deixa as costas retinhas, vai lá no pé direito de vocês, desce. Voltou com o pé esquerdo. Voltou no meio, palma da mão no chão. E agora, minhas crianças flexíveis, vai descendo. A tia tá dura, hein? Já precisa voltar a treinar urgente. Quem conseguir, testa lá no chão. E volta. Juntou as duas perninhas, vai lá buscar a pontinha do pé. E aí, desce. Vai lá, dá uma mordida no dedão. Não pode dar com chulé, hein? Voltou. Deita. Traz o joelho no peito. Abre os braços e aí gira os dois joelhos para o lado esquerdo e olha para o lado direito.
as duas perninhas para cima. Desce devagarinho a perna direita. Subiu à esquerda. Ni, san, shi,
go, rook, shich, hatch, kyu, ju, ich, ni, sam, shi, go, rook, shich, hatch, kyu, ju. De pé. Lá na frente, o braço esquerdo. O tio que agora, defesa da espadinha. Ichi, ni, san, shi, go, roku, shichi, hachi, kyu, ju. Forte agora, ichi, ni, san, shi, go, roku, shichi. Hatch, kill, jukiai. Aê, vamos lá, tá acabando a prancha. Subiu. Ich, ni, san, chi, go, roku, shich, hatch, kill, ju, ich, ni, san, chi, go, roku. Shich, hatch, kyu, ju, ich, ni, san, shi, go, roku, shich, hatch, kyu, ju. De pé. Lá na frente. Defesa que deu baralho. Devagarinho, abre o escorregador. Sobe a mão lá no ombro e desce. Ish. Ni, san, shi, go, roku, shichi, hachi, kyu, ju. Forte, ichi, ni, san, shi, go, roku, shichi, hachi. Kyu, ju, kiai. Aí, última prancha. Prepara. Subiu. Ich, ni, san, shi, go, roku, shich, hatch, kyu, ju. Ich, ni, san, shi, go, roku, shich, hatch, kyu, ju, ich, ni, san, shi, go, roku, shich, hatch, kyu, ju. De pé. Kamae. Prepara para o chute. Vamos começar chutando com a perna direita, devagarinho, maigeri. Ichi, ni. Sobe o joelho primeiro, depois chuta. San, puxa o joelho. Shi, go, ro, shi, hachi, kyu, ju. Mais firme, faz como se fosse uma estilingada, a perna vai e volta rápido, subindo o joelho. Ichi, ni, san, shi, go, ro, shi, hachi, kyu, ju, kiai. Aí, amei. Cumprimenta os Yuri. Ó, vamos continuar a técnica parada. Porque em casa a gente não aproveita muitos espaços. Geralmente os cômodos são pequenos. A gente tem quintal, a gente não tem. Então presta bem atenção. A gente vai repetir a técnica. Todo mundo que me mandou errou. Tá? Então agora eu vou mostrar com detalhes para vocês. Nós vamos trabalhar três bases. Kibadachi, onde?
O peso é 50% em cada perna. A pontinha dos pés não pode ser perdida para a lateral. Ela tem que virar para frente e o joelho para fora. Que badate! Depois a gente vai trabalhar Zen Mutsudachi. Então, Zen Mutsudachi. O peso é na perna da frente e agora a perna de trás fica toda estendida. E por último, a gente vai trabalhar Kokutsudachi. Aquela que a gente faz um L, calcanhar na linha do calcanhar e o peso maior está na perna de trás. Então, eu tenho 70% do meu peso na perna de trás e 30% na da frente. Eu não posso deixar o joelho esticadinho. Ele tem que ficar flexionado. Então, Kokutsudachi. De novo, Kibadachi, 50% do peso em cada perna. Zen Mutsudachi, peso na perna da frente, perna de trás estendida. E Kokutsudachi, peso na perna de trás, 70% atrás, 30% na da frente. Todas as bases das costas retinhas. Vamos fazer devagarinho a mesma técnica. Abriu o Kibadachi. Braço esquerdo lá na frente. Dois socos na altura da barriga. Ichi. Ni. Agora eu vou girar. Olha para os meus pés. Eu giro e bato. Aí eu faço o mesmo movimento para o outro lado. Eu giro e bato. Para a diagonal. E aí eu volto para o Kibadachi e abro a mão direita. Ichi, ni. Olha os meus pés. San, bati. Olha para os meus pés. Chi, bati. E abro a mão esquerda, volto para o Kibadachi. Entenderam? Então, ó. Se eu não tivesse a parte dos ataques, só perna. Eu estou aqui. Eu giro e volto. Ó, giro e volto. Giro, volto. Quadril, gira. Olha a faixa da tia. Vou girar para o outro lado. Olha a faixa da tia. Para o meio. Girou, girou. Não pode fazer assim. Não tem movimentação das pernas. Certo? Vamos lá. Prepara, Kibadachi. Professora, mais dói, dói, tá? Aí por aqui, ó. Porque tem que segurar a pontinha dos pés pra dentro e o joelho pra fora. Vai lá. Ichi. Ni. Pra diagonal, giro o quadril. San. Chi. Ichi. Ichi. Ni. Pra diagonal, san. Chi. Ichi. Ichi, ni, diagonal, san, chi, ichi. Ichi, ni, san, chi, ichi. Última. Ichi, ni, san, chi, yami. Ótimo, relaxa um pouquinho, descansa um pouquinho a perna. Entenderam agora? Que não tem movimentação dos pés, as pernas não deslocam. Tem movimentação dos pés, o que não tem é das pernas. Certo? Vamos colocar a defesa chutou aqui agora. Então, devagarinho, igualzinho na aula passada. Vamos aperfeiçoar. Que bagate. Um, dois. Subiu a mão, olha para os pés da tia. Três. Quatro. Só isso. E aí abre aqui de novo. Vamos lá. Um. Dois. Três. Quatro. Abriu. Um. Dois. Três. Quatro. Olha lá.
70, 30. Tronco retinho. Abriu. Ichi, ni, san, shi. Abriu. Ichi, ni, san, shi. Abriu. Última. Ichi, ni, san, shi. E abriu. Entenderam? Só a pontinha dos pés. E agora a gente vai tentar os dois socos, igual a gente fez anteriormente. Olha para a perna. Zenkutsu. Kimadachi. Kokutsu Dachi. Gira o quadril. Zenkutsu Dachi. As três bases que a gente, no início da aula, falou que ia trabalhar. Kimadachi. Defesa Shutoke. Kokutsu Dachi. Soco para a diagonal, Zenkutsu Dachi. E volta para o meio. Devagarinho, vamos comigo. Mão esquerda lá na frente. Ichi, ni. Defesa Shutoke para o lado direito. Ichi. Soco, gira o quadril e bate. Defesa Shutoke. Ichi. Kokutsu Dachi. Gira o quadril, ni. E abre de novo. Devagarinho ainda. Vamos lá. Ichi, ni, san, shi, go, ro. E abre. Devagarinho ainda. Ichi, ni. Olha meus pés. Não tá assim, certo? Então corrige aí, ó. Pezinho assim. San. Ó o peso da perna. Vou trocar. Shi. Ichi. Ó o peso da perna. Vou trocar. Ni. E abrir. Ichi. Ni. San. Shi. Go. Ro. E abrir. Relaxa um pouco a perna para a gente fazer forte. Descansou? Eu quero os vídeos de vocês suando assim, ó. Treinando de verdade, hein? Vamos lá, última vez. Kibadachi. Abriu. Ichi, ni, san, shi, go, ro. Abrir. Ichi, ni, san, shi, go, ro. Abrir. Ichi, ni, san, shi, go, ro. Abrir. Sozinhos. Hajime. E abre. Cumprimenta. Os. E o. Fundamentos. Agora a gente vai dar um pouquinho de técnica de luta. Continuem treinando a primeira parte do kata. Olha só, o que aconteceu na última aula? Me mandaram o primeiro kata. Ótimo, faixa branca tem que me mandar o primeiro kata. Faixa amarela, o segundo. Faixa vermelha, o terceiro. Laranja, o quarto. Faixa verde, faixa roxa, o quinto e tem que chorar. Faixa marrom, todos. Certo? Então não adianta, tá lindo, ele me mandou faixa vermelha, falei, não, me mandou Ryanshodan. É obrigação, tá lindo. Você é faixa vermelha. Eu quero ver o Ryanshodan, faixa vermelha. Então, faixa branca, eu quero ver o Ryanshodan. Faixa amarela, eu quero ver o Ryanidan.
Faixa vermelha, Rean Sandan. Faixa laranja, Rean Yoda. Faixa verde, Rean Godan. Faixa marrom, os cinco Reians, Tekshodan. Faixa roxa também, Tekshodan. Certo? Entenderam? Hoje a gente não vai treinar kata, mas eu vou estar esperando o vídeo de vocês feito, bonito, forte, com bastante pimenta. Quem vai competir esse ano, me manda o vídeo do kata que vai competir também. Vai estar tudo valendo nota para o nosso exame de faixa. Tá certo? Bom, técnica de luta. Na última aula nós fizemos o chute. Hoje a gente vai trabalhar defesa e contra-ataque. Então, saltitando, eu saio defendendo e volto contra-atacando. Então, meu tronco sai, eu jogo o peso para trás e retorno batendo o piato aqui. Saltitando, mão em guarda, eu saio e bato. Eu saio e bato. Outra perna. Saltitando, eu saio, mão da frente defende, mão da barriga ataca. E volto. Saio e bato. Saio e bato. O que, que precisa ser feito? Guarda. Fechada. Defesa. Olha a mão. Os faixas brancas que estão começando agora. A mão na frente. Defende. A mão da barriga. Ataca. E volta na cintura. Base. Guarda fechada, defende, defende e contra-ataque, puxa a mão, ok? Faça no mínimo 50 de cada lado. Quero o vídeo também, hein? Cumprimenta os. E outro.